Olá, sejam todos bem-vindos ao canal de Matemática com Fernando Souza. Estarei aqui realizando as questões de matemática de dois concursos públicos que aconteceu aqui em São Paulo. Ok? Então foi o concurso público de agente de controle de endemia e o concurso público de escriturário. Foi a mesma prova aplicada aí para esses dois concursos públicos de nível médio. O órgão foi a Prefeitura de Roseira, aqui em São Paulo. Ok? Então a instituição AGI. Né? Eu tenho aqui, ó, o gabarito dessas duas, esses dois concursos públicos. Então, tenho aqui o gabarito de escriturário e o gabarito de agente de controle de endemias. Então, as questões de português e matemática foram as mesmas, né? Só específica aí que muda. Então, as questões que eu vou fazer é das 6 a 10, ok? São as de matemática. O gabarito de matemática foi das 6 a 10 aí. Então, eu vou começar aqui com a questão 6. Numa sala de aula, a razão entre o número de meninos e meninas é de 3 para 4. Se a sala de aula tem 35 alunos, o número de meninos é. Então, quer saber o número de meninos aí? Tem 35 alunos. Uma questão de razão e proporção, você sempre vai ver o que vem primeiro. Aqui, ó. A razão entre o número de meninos e meninas é de 3 para 4. Se ele começou com menino, quer dizer que o 3 representa menino. É diferente de uma questão de fração, ok? Pessoas que nunca fez questões de razão e proporção acaba achando que é 3 quartos ali, ok? Então quer dizer que a cada 3 meninos tem 4 meninas, ok? Então vou colocar aqui em azul, X representando meninos. Então o 3 representa meninos e o 4 representa meninas, ok? Vou colocar um traço ali só para estar exemplificando, ok? Ok? Essa é uma igualdade. Vou chamar o. Vou colocar uma equação aqui, ó. Essa aqui virou uma equação. Que é x que é igual a 3a, ok? E meu y é igual a 4a. Então, essa é a equação dos meninos e a equação aqui de baixo das meninas. Vou usar essa equação com o total de alunos agora, ok? Então vai ficar meninos mais meninas é igual a 35. 35 é o total de alunos, ok? Então o total de meninos mais o total de meninas dá 35 alunos. Eu ainda não sei quantos meninos são e quantas meninas são, né? Então vamos colocar ali. Agora eu coloco essa equação, coloco o 3A. O Y aqui eu coloco igual 4A. Ok? Então ficou 3A mais 4A. É igual a 35. Posso somar aqui, ó, 3A mais 4A, que é 7A, que é igual a 35. Então eu tenho que isolar esse A. Ó, o 7 está do lado do A, o 7 está multiplicando o A, ok? Ele está junto, ele está multiplicando o A. Então ele passa para lá dividindo. Então fica A igual 35 dividido por 7. 35 dividido por 7, tem lá na tabuada, né? 7 vezes 5, 35, ok? Então, meu A igual a 35 dividido por 7. O A é igual a 5. 5 vezes 7 é 35. Ok? Então, esse 5A eu coloco lá naquela fórmula lá, ó, dos meninos. Porque o exercício quer saber o número de meninos. Então, como eu tenho um A agora, pego esse A e faço vezes 3 aqui, ó. Meninos e meninas ali. 3A. Então, 3 vezes A. 3 vezes A, o A é 5. Então fica 3 vezes 5. 3 vezes 5 é igual a 15, né? Então esse é o número de meninos da sala. Letra B, o número de meninos é 15. Então essa é uma questão de razão e proporção. Eu tenho lá também, lá no, na playlist, questões lá só de razão e proporção. Se tiver alguma dificuldade, pode estar procurando lá, playlist, razão e proporção. Tem bastante questões lá para você aprender razão e proporção. Questão 7. Em uma determinada escola, o número de alunos no período da tarde é de 280. Porém, devido a uma chuva forte, 15% desses alunos faltaram. O número de alunos que compareceram na aula foi de. Então, quer saber quantos alunos compareceram à aula, né? Questão de porcentagem. Então, vamos pegar aqui, ó. 280 alunos,
E vamos tirar 15%. Então, como é que faz exercício de porcentagem? Você vai pegar o número aqui, que é 280, vai multiplicar pelo percentual, que é 15%, e esse 100 aqui é uma constante, ok? Você pode fazer 280 vezes 15 e dividir por 100, ou você pode pegar o 280, dividir por 100 primeiro e depois multiplica pelo de cima. Então, simplificando, você multiplica pelo de cima e divide pelo de baixo, ok? Se quiser, você divide pelo de baixo primeiro e depois multiplica pelo de cima. Tanto faz. Por que eu falei isso? Porque fica mais fácil. Se você tivesse 200 aqui, você cortava todos os zeros. Como você tem só um, você pode fazer assim, ó. Vou dividir 280 por 100, primeiramente, que daí eu corto zero com zero, ok? Mesmo assim, eu posso multiplicar ainda, ó, 28 vezes 15 dividido por 10. Mesmo assim, eu posso fazer, posso. Mas eu vou dividir, ó, 28 dividido por 10. Vou pegar ali, 28 dividido por 10. Ó, 28 dividido por 10 dá 2, né? 3 vai dar 30, então dá 2. Dá por 2. Ok? Então, 2 vezes 10, 20. 28 menos 20, sobra 8. 8 dividido por 10? Não. Então, coloca um zero aqui. Coloca uma vírgula lá também, né? Se não divide, tem que colocar um zero aqui e uma vírgula lá. Ok? 80 dividido por 10? Dá 8, né? Ou eu posso cortar o 0 com 0 também, ó. E fica 8 dividido por 1, que dá 8. Ok? 80 dividido por 10 também daria 8. Então fica fácil de fazer essa questão. Aqui zerou, então. 8 menos 8. 8 menos 8 é 0. Zerou aqui. Então, a resposta é 2,8. Só que agora eu tenho que multiplicar pelo 15, né? Que nem eu falei. Que é o 280 dividido por 100. Cortei 0 com 0. Ficou 28 dividido por 10. 28 dividido por 10, e depois o resultado, que é 2,8, eu multiplico pelo de cima. Você poderia fazer também 28 vezes 15, dividir por 10. Tanto faz o gosto aí. Que agora está em vírgula, né? Está em 1 vírgula, daí fica. A pessoa vai aprender uma coisinha a mais aqui, ó, que é multiplicar com vírgula. Então, ó, unidades embaixo de unidades, ok? Então, estou fazendo a multiplicação aqui, ó. 2,8 vezes 15, porque o 15 em cima dá na mesma, ok? Então, ó, unidade embaixo de unidade, ok? Alguns vírgula zero aqui no 15, posso colocar ali, ó, ok? Vírgula zero aqui. Então tem que ser unidade embaixo de unidade, não esquece disso, hein? Unidade embaixo de unidade. Eu faço multiplicação, esquece da vírgula por enquanto, esquece da vírgula por enquanto. Ó, 8 vezes 0, 0. 8 vezes 5 dá 40, né? 40, então 0 abaixo e o 4 sobe. Agora 8 vezes 1 lá, 8 vezes 1. 8 vezes 1 é 8. 8 mais 4, 12. Então abaixo 12 lá. Coloca um maisinho aqui para dar um espaço, né? 2 vezes 0, 0. 2 vezes 5, 10. 0 abaixo e 1 sobe lá em cima, ó. E 2 vezes 1, 2. Com mais 1 lá do vermelho, ok? 2 vezes 1, 2. Com mais 1, 3. Aqui, vamos fazer essa soma primeiramente, antes de usar as vírgulas, ok? Ó, 0 só abaixa, 0 mais 0 abaixa, 2 mais 0 é 2, 1 mais 3, 4, deu 4.200. Só que você vai usar a vírgula por enquanto agora, vai usar a vírgula, ó. Tem uma casa de vírgula e duas casas de vírgula. Você vai lá embaixo, uma, duas casas de vírgula, coloca a vírgula aqui, ó, ok? Então, uma casa de vírgula, duas casas de vírgula, vai lá embaixo, uma, duas casas de vírgula. Então, deu 42. O que é esses 42? São 42 alunos que faltaram, que é os 15%. Só que a questão é o número de alunos que compareceram na aula. Foi de? Então é bom sempre estar lendo aí a questão. Ok? Então vamos pegar ali, ó. Os 15% que faltaram foi 42. Você vai pegar agora o total, que é o 280. 280 menos esses 42, para ver os alunos que compareceram à aula. Ó. 280 é o total, menos 42 que faltou. Então, 0 menos 2 não dá para tirar, né? Então, vou emprestar 1 aqui do 4. O 4 vira 5 e o 0 vira 10. Ok? Então, 10 menos 2 é 8. 8 menos 5, 3. E 2 só abaixa. Então, ficou 238. O número de alunos que compareceram na aula foi de 238. Ok?
Então é sempre bom estar lendo aí a questão para você não colocar aí 42 aqui, ó, na letra D. Os 42 foram os alunos que faltaram, né? 15% desses alunos faltaram. Mas ele, a questão é o número de alunos que compareceram na sala foi de 238. Não caia nessa pegadinha. A pessoa já pode ir rápido e já colocar na D. Questão 8. Maria comprou os uniformes escolares de seus filhos e, pagando à vista, conseguiu um desconto de 12%. Economizando 14,40, o valor total dos uniformes sem o desconto é. Então, qual é o valor total aí dos uniformes sem desconto? Ok? Então, essa é uma questão aí diferente, né? É uma questão de porcentagem também. Você vai usar da mesma forma de porcentagem, como se fosse uma porcentagem. Você vai usar essa mesma equação. Você vai pegar ali o valor que for, que era para ser, ó, aquela mesma fórmula anterior. Se eu tivesse aqui o valor aqui, ó, faz de conta R$ 100, eu colocava aqui R$ 100 vezes 12%, dividido por 100, daria um valor aqui, ok? Como ele não deu o valor, mas ele falou que economizou 14,40, você vai pôr esse 14,40 aqui, ó. Ok? Então essa é a equação. Se eu pegar aqui, ó, 100 vezes 12 dividido por 100, vai dar 12, porque coloco 100, corto todo zero com zero, fica 1 vezes 12 dividido por 1, que dá R$ 12, entendeu? Então se fosse o 100, era R$ 12. Então 100 eu sei que não é. O B eu sei também que não vai ser, mas eu vou estar trabalhando com essa equação. Essa é uma forma de fazer. Você pegar o 100, colocar o 100 aqui, 100 vezes 12, que é o desconto que ele já deu aqui, ok? Então tem esse desconto de 12. Essa é uma forma de fazer. Você pegar o 100, que é a letra A, 100 vezes 12 dividido por 100. Corta 100 com 100, fica R$ 12. Vai se fazer com 110, mas eu vou estar usando essa fórmula aqui para você estar vendo como que faz com a fórmula, ok? Ó, vou isolar o X, né? Vou isolar o X. O 12 dividido por 100 aqui, que é 12 centavos, posso falar assim, 12 centavos, ele está multiplicando o x aqui, ó. Então ele passa para lá dividindo, ok? Vou isolar o x, esse 12 aqui dividido por 100, ele passa para lá dividindo. Vai ficar assim, ó, x igual. Então ficou assim, 14,40 dividido por 12 centavos, ok? Então vou colocar ali, entre parênteses ali, que eu vou estar fazendo primeiramente, que está entre parênteses aqui, ok? Vou fazer a resolução do que está em parênteses primeiro. Então, quando eu for dividir por 100, eu puxo duas casas para trás, né? Quando eu multiplico, eu puxo duas casas para frente, de vírgula, não preciso nem fazer, ok? Não preciso nem fazer essa divisão, porque eu puxo duas casas para trás. Como é que eu faço? Assim, ó. Pego 14,40, eu puxo aqui, ó. Toda vez que eu dividir por 100, eu puxo duas casas para trás, ó. Uma, duas. Coloco a vírgula aqui. Aí, tá vendo? Ó, puxei uma, duas casas. Então, esse é o valor já dividido por 100. 12 dividido por 100 dá esse valor aqui, ó, 0,12. Toda vez que for dividir por 100, você puxa duas casas para trás aqui de vírgula. Uma, duas. Coloca a vírgula aqui. Ficou 0,12. Então, tem que dividir aqui, ó, 14,40 dividido por 0,12. Como é que eu faço aí divisão aí? Divisão de números com vírgulas. Não preciso nem fazer. O que que eu faço? Multiplico os dois lados por 100. Porque tem duas casas, né? Se tivesse uma, multiplicava por 10. Como tem duas, multiplico por 100. Multiplicou por 100, puxou a vírgula duas vezes, duas casas para frente, ok? Multiplicou, puxou duas para frente, dividiu, puxou duas para trás. Então, puxei duas para frente aqui, ó. Uma, duas. Ficou 1.440. Multiplicou por 100, puxou duas. Uma, duas. Ficou 12. Ok? Então, agora faço essa divisão. 1.440 dividido por 12. Dá o mesmo resultado de 14,40 dividido por 0,12. Ok? Dá o mesmo resultado. Então vamos lá. Vamos pegar aqui, ó, 1 dividido por 12? Não. Então pego 14. Ok? 14 ali, ó. 14 dividido por 12 dá 1. Coloco 1 ali embaixo. 1 vezes 12 é 12. Coloco 12 lá. 14 menos 12 dá 2. Sobra 2, né? Então, tenho 2 dividido por 12? Dá? Não dá. Baixo 4. Fica 24. 24 dividido por 12, coloco 2 aqui, ó. 2 vezes 12, 24. Então coloco lá menos 24.
Zerei esse lado aqui, mas tem um zero para baixar lá, ó. Ok? Tem esse zero aí para baixar. Zero dividido por 12 é zero. Então eu coloco o zero aqui. Ok? Então esse zero aqui conta. Ali embaixo ali, ó. Ali embaixo, esse zero aqui conta. Zero dividido por 12, zero. Ficou 120. 120 o quê? R$ 120. Tem lá na letra D. R$ 120. Se você fosse usar as alternativas, você colocaria aqui, ó. R$ 120 vezes 12 dividido por 100, ok? Tinha que dar 14,40. Faz aí na sua casa aí. 120, aqui ó, 120 vezes 12 dividido por 100. Tem que dar 14,40, ok? Então, essa é uma outra forma de usar essa fórmula aqui. Ou você faria assim, ou colocando os valores alternativos aqui. Eu, como sou professor, tenho que usar a fórmula, né? Ok? Tá bom? Então, vamos lá. Para a próxima questão. Questão 9. Uma sala de aula tem 8 meninos e 12 meninas. Ao escolher um aluno ao acaso para ser o representante, qual é a probabilidade desse aluno ser um menino? Então, uma questão aí, você vai colocar o número de aluno que ele pediu, foi menino, né? Se fosse menina, você colocaria a menina em cima. E o total embaixo. Assim, ó. Coloquei aqui, ó. Tem 8 meninos. E eu vou colocar sobre o total de alunos, ok? O total de alunos. E depois vou simplificar a fração. Assim, ok? Peguei 8 meninos sobre o total de alunos. Qual que é o total de alunos? É o 8 mais as 12 meninas, né? Que ele não deu o total. Você vai ter que somar. 12 meninas, que é 8 meninos mais 12. 8 mais 12 dá 20, né? Dá pra fazer de cabeça. 8 mais 12, 20. Então fica 8 sobre 20. E agora você simplifica essa fração. Pode ser por 4? Pode. Vou colocar aqui por 2 para todo mundo. Tá vendo aí direitinho? Não tem problema de fazer por 2, por 2, por 2, por 2. Vou começar por 4 de uma vez. 8 dividido por 2, 4. Ok? 20 dividido por 2, 10, né? Por 2 de novo? Simplificar por 2 de novo. 4 dividido por 2, dá 2. E 10 dividido por 2, 5, né? Dá para simplificar mais? Não dá, né? Porque agora aqui em cima dá por 2, mas embaixo não dá por 2. E aqui dá por 5, mas em cima não dá. Então é 2 quintos. Tenho lá na letra C, 2 quintos. Então qual é a probabilidade desse aluno ser um menino? 2 quintos. Letra C. Então temos a questão 10. Questão 10. O número 3 quartos está representado na forma fracionária. Uma outra maneira de representar este mesmo valor é na forma decimal. A representação de 3 quartos na forma decimal é. Qual que é aí? A representação na forma decimal de 3 quartos. Muita gente já sabe de cabeça aí, mas vamos fazer aí. O que você tem que fazer? Ó? 3 quartos, você tem que dividir ele. Tem que pegar o 3 ali, ó, e dividir por 4. Isso mesmo. Ok? 3 dividido por 4. 3 dividido por 4? Não. Então coloca ali um 0, vírgula aqui, desse lado aqui, ok? E coloca um 0 aqui, ó. Agora fica 30. 30 dividido por 4 dá quantos? O 6 dá 24. Então vai dar por 7, né? 7 vezes 4 dá 28. 30 menos 28 sobra 2. Coloquei um 0 aqui já. Ok? Então sobrou 2. 2 não divide 4. Já coloquei um 0. Então 20 dividido por 4. Agora dá por 5, né? 5 vezes 4, 20. Então zerou aqui, ó. 20 menos 20, zerou. Então ficou esse resultado aqui, ó. 0,75. Tem lá na letra B. 0,75. Então, essa é a forma decimal. 0,75. Então, por enquanto foi só, pessoal. Se inscreva aí no canal se não for inscrito. Dá like aí nesse vídeo aí. E boa sorte aí para você aí. Sucesso na sua vida. Bons estudos. E até mais, ok? Até em breve, né? Em breve terá mais vídeos aí para vocês. Sucesso!